Resultados da rodada: Brasileirão, primeira rodada: Coritiba e Goiás, 3 a 0 para o Curitiba, Atlético Mineiro Internacional, 2 a 0 para o Atlético, Corinthians e Botafogo, 3 a 1 Corinthians, Atlético Paranaense e São Paulo, 4 a 0 São Paulo, Cuiabá e Fortaleza, 1 a 0 para o Cuiabá. América e Havaí, 1 a 0 para o Havaí.